Fala aí, galera do sexto ano, tudo beleza com vocês? E aí, pessoal, como é que tá? Tudo tranquilo aí? Vamos lá para mais uma aula de história hoje? Pessoal, hoje eu vou explicar para vocês uma matéria que muita gente gosta, que o pessoal acha muito legal, que é sobre a religião na Grécia Antiga. Mas vamos falar exatamente da religião, porque a gente estuda história e religião não aborda, na história não aborda a religião dessa maneira. A gente vai abordar o quê? Abordar como que os gregos tinham as suas crenças, né? Então a gente vai falar de um pouco disso hoje. A gente vai falar da página 426, 427, né? A gente vai entender um pouquinho do politeísmo grego. Pessoal, só lembrando todos vocês aí que a função da nossa parte de história, como historiador, vocês como historiadores também como alunos, né? Vocês estão aprendendo a história, a gente não aborda religião, não aborda questão de opinião, a gente aborda o quê? Como as pessoas pensavam na época para entender a sociedade deles, né? Esse é o intuito de estudar as religiões, os povos antigos aí. Mas a gente não está falando se um é bom, se existiu de verdade, se não existiu. A questão de opinião aí é diferente, tá? Então a gente sempre tem que estar pensando para falar como que esses gregos se comportavam, como eram as crenças deles, para tentar entender o dia a dia, o cotidiano deles. Essa é a função da história, né? Mostrar como o ser humano habitou o espaço de tempo ao longo de todo o período, né? Então, pessoal, só para a gente começar, vamos revisar alguns pontos aqui dos gregos antigos, né? Lembrando que eles eram politeístas. O que que é isso? Tinham crença em vários deuses. Então eles não tinham um deus só. Diferentemente dos hebreus que tinham um deus só, né? Considerado um deus só, os gregos eles tinham vários deuses e cada deus tinha uma, digamos que um poder assim, uma função para administrar, né? Então vamos falar um pouquinho disso, pessoal. Peguem a apostila, eu vou ler, vou explicando para vocês. Página 426, 427. Tá? Se a gente conseguir chegar um pouquinho na 428, melhor ainda, né? E a 429, que todas essas páginas falam da Grécia Antiga e da religião. E na página 429 começa a falar daí da cultura grega. Então vamos falar um pouquinho aí da religião, do politeísmo na parte grega. Pessoal, como está dizendo aqui, os gregos eram politeístas, assim como já falei. Acreditavam na existência de vários deuses, considerados imortais pelo povo. Ou seja, os deuses eram imortais, eles não morriam nunca, né? Eles sempre estariam ali administrando e olhando pelo povo. De acordo com as suas crenças aí, as divindades que habitavam o Monte Olimpo tinham características físicas, virtudes e defeitos, assim como os seres humanos. Ou seja, os deuses gregos, pessoal, eles eram praticamente como se fossem humanos. Eles tinham aí interesses, eles tinham emoções, e eles habitavam, segundo os gregos, o Monte Olimpo, que era uma montanha bem alta na Grécia, né? E segundo ele era um morro sagrado, né? O Monte Olimpo era sagrado e lá ficava a residência dos, né? Dos deuses, né? Pessoal, então a gente pode falar que os deuses gregos eles eram como seres humanos, tinham emoções, tinham defeitos, tinham virtudes, né? Eles agiam de acordo com o coração, com a emoção muitas vezes ali. Então essa é a questão que aproxima seres humanos de deuses gregos segundo a mitologia grega. Um dos mais importantes era o familiar, né? Aliás, desculpa aqui. A gente continua aqui, ó. Os cultos celebrados em homenagem aos deuses eram numerosos. Um dos mais importantes era o familiar, presente nos ritos de nascimento, casamento e morte, todos os presididos pelo pai, chefe mais velho da família. Também eram realizados cultos públicos, como o festival realizado a cada 4 anos em Atenas, em homenagem à deusa Atena. A deusa Atena é conhecida como a deusa da sabedoria, né? A deusa que faz as escolhas corretas. Então, pessoal, olha que curioso. Eles tinham cerimônias voltadas para os deuses aí, desde que nasciam, iam casar, tinha aniversário, tudo tinha cerimônia voltada para esses deuses. Então, ó, alguém ia fazer um casamento, tinha homenagem a algum deus. Ah, ia fazer uma festa, homenagem a algum deus. Agricultura, colher alguma parte da agricultura, homenagem a algum deus. Ah, teve um bom comércio, vamos fazer uma homenagem a algum deus. Então, o politeísmo era muito forte na Grécia Antiga, tá? A religião tinha importante papel na afirmação aí da identidade dos gregos, uma vez que todo o território predominava a mesma crença, né? Ou seja, a existência de vários deuses, embora cada cidade-estado tivesse representante de todas as divindades aí faziam parte do mesmo panteão. Era mais ou menos assim, pessoal. É como a gente falou anteriormente, os gregos eles não tinham uma unidade, né? Eles não eram um país unificado, eram várias cidades-estados, mas eles tinham características em comum, né? A cultura, a língua, algumas coisas ali ligavam uma cidade-estado à outra. E também, pessoal, cada cidade-estado meio que tinha um deus padrinho, digamos assim, cultuava mais um deus do que outro, né? Por exemplo, a gente vê os espartanos mais na questão da guerra, né?
Então a gente vê, por exemplo, os atenienses, né, a deusa Atena. Então, digamos, cada cidade-estado tinha ali uma divindade favorita, digamos assim, né? Aí, pessoal, na página 427, vocês têm aí a representação dos deuses gregos, tá? Você tem lá a questão, né, de toda a formação dos deuses, né? Como se fosse ali a primeira geração dos deuses. Não, você tem Hestia, né, o lar, Deméter, o cultivo, Hera, é a família, né, a esposa de Zeus. Aí você tem Zeus, que é o deus aí dos deuses, né, Poseidon, o deus do mar, né, e Hades, o deus do submundo, né, o deus aí das profundidades, digamos assim. Então, como se fosse Hades na litosfera, no inferno, digamos assim, o Poseidon, o deus dos mares, e Zeus, o deus dos deuses, aí seria o deus do céu, o deus do, né, o deus mais poderoso. E aí você tem aí a segunda geração, né, ó, que tem aí, ó, Hefesto, que é deus do fogo, o Ares, deus da guerra, Dionísio, deus do vinho, Hermes é o mensageiro, né, o que entrega as mensagens aí, Atenas da sabedoria, Artemis da caça, Apolo seria o deus da beleza e Afrodite a deusa do amor, né? Afrodite é conhecida pelos romanos como Vênus e para os gregos como Afrodite. Aliás, todos os deuses aqui que a gente está vendo os nomes no grego são semelhantes nos romanos, só que troca os nomes. A maioria é nome de planetas, né, que você vê que tem muita semelhança ali. Bom, e como que foi o surgimento do primeiro deus aí, do Zeus, né? Como é o surgimento do deus dos deuses aí? Tem um pouquinho da história dele, pessoal. Vamos ler? Acompanhem comigo aí na página 427, porque história, pessoal, o primeiro ponto da história é leitura. Você lê, você compreende, aí você explica, a gente vem e te fala. E outro ponto, não adianta nada você ler e não entender, tem que ler de novo, tem que pegar e compreender. Daí a importância da leitura. Eu sei que vocês já devem ter lido essa parte, mas leia novamente. Agora eu vou ler com vocês os trechos e vou explicando os detalhes para vocês, tá? Olha lá, ó. Nascimento de Zeus. Numa era muito antiga, tão antiga que antes dela só havia o caos, né? O mundo era governado pelo céu, filho da terra. Um dia, este unindo-se à própria mãe, gerou uma raça de seres prodigiosos, chamados Titãs. Ocorre que no céu, Deus poderoso e nem é um pouco clemente, irritou-se certa feita com as afrontas que imaginava receber de seus filhos. Por isso, decidiu encerrá-los nas profundezas do ventre da própria esposa, à medida que eles iam nascendo. Aí ficaram para sempre no ventre da terra, né? Para que nunca mais ousem desafiar a minha autoridade, exclamou colericamente o Deus soberano. Ou seja, ele ficou muito bravo e lançou tipo fosse um castigo, senão cair para sempre. A terra subjugada teve que segurar as suas entranhas durante muitas eras. Aquelas turbulentas criaturas e suportaram ao mesmo tempo o assédio insaciável e ininterrupto do marido. Um dia, porém, farta de tanta tirania, a mãe do mundo, que um de seus filhos deveria libertá-la deste tormento, para tanto escolher o Saturno, o mais jovem dos seus rebentos, ou seja, o mais jovem dos seus filhos. Saturno, meu filho, disse a terra, levada a um pranto, somente você poderá. Pranto quer dizer choro, tá, pessoal? Pranto é tristeza, choro. Você poderá libertar da tirania de seu pai e conquistar o mundo para si, né? O mando supremo do universo. O jovem ambicioso Titã sentiu um fremito percorrer suas entranhas, de uma vontade muito grande, né, de fazer essa ação. Diga, minha mãe, o que devo fazer para livrá-la de tamanha dor? Disse Saturno, disposto a tudo para chegar o logo à segunda parte do plano. Aí você tem a sequência na página 428, pessoal. Olha lá. Seria a lenda do surgimento de Zeus, né? A terra, erguendo-se em um enorme foice de diamante, entregou-lhe ao filho. Tome e use da melhor maneira que puder, disseram seus olhos, onde errava um misto de vergonha e esperança. Saturno apanhou a foice, né? Foice é uma ferramenta, pessoal, né? Uma ferramenta de cultivo aí, e não hesitou um instante e dirigiu-se logo ao local onde seu velho pai descansava. Ao chegar no azulado palácio, erguido dos céus, encontrou ressonando sobre um grande leito acolchoado de nuvens. Dorme o tirano, sussurrou baixinho. Saturno, depois de examinar por algum tempo o rosto do impiedoso Deus, empunhou a força e pensou consigo mesmo. Realmente demasiado Saturno. Fez descer o terrível gume, logo abaixo da cintura do pobre céu. Ou seja, ele acabou ali brigando, né? Um grito terrível, como jamais ouviria em todo o universo, né, ecoou na abóbada celestial, despertando toda a criação. Quem ousou levantar a mão ímpia contra a soberana do mundo? Gritou o céu, com as mãos postas, né, sobre a ensanguentada virilha. Isto pelos tormentos que infligiu a minha mãe, né, bem como a mim e meus irmãos, respondendo Saturno, ainda ao brandir da foice manchada de sangue. Os testículos do céu, arrancados no golpe certeiro da foice, voaram longe e foram cair no oceano.
né, com um baque tremendo. Em seguida, Deus ferido caiu, em Chagas sobre o seu leito acolchoado, sem poder dizer mais nada. As nuvens que lhe serviam de leito tingiram-se de um vermelho tal durante o dia inteiro. Houve como quem um infinito escarlante crepúsculo, né, crepúsculo é nascimento do sol. Saturno eufórico foi logo contar a proeza à sua mãe. Isto é, filho, disse a terra, abraçada a um jovem, né, parricida. Imediatamente foram soltos todos os outros titãs, irmãos de Saturno, e este, por sua vez, recebeu a recompensa, né, que era agora ser inconteste de todo o universo. Ele passou liderando ali, né? Quando a noite caiu, entretanto, escutou-se a voz, uma voz espectral descer da grande cúpula côncava do céu. Você vê que as palavras são bem, né, bem da mitologia grega mesmo. Aí, de rebento infame, que manchou a mão de sangue de seu próprio pai, do mesmo modo que usurpou o mando supremo, irá também um dia perdê-lo, né? Saturno assustou-se com o princípio, mas em seguida ordenou os seus pares que recomeçassem os festejos. Ah, ora, ameaçazinhas, Deus morto, Deus posto, exclamou com um riso talhado no rosto. Mas aquela profecia irritante, como um mosquito, ficaria ecoando sua mente até que Saturno, por fim, reconheceu, também por meio, né, Soturno. Será que a vitória neste mundo não pode ser nunca completa? Então é uma história bem doida de que tinha o céu, a terra, a briga para surgir os deuses. Saturno é, né, é o mesmo ponto que a gente fala de Zeus, né? É Zeus para os gregos e Saturno para os romanos, mas tem somente essa lenda. É uma lenda bem doida, pessoal. A mitologia grega, a gente tem histórias bem complexas, mas o fato é a gente entender que isso aqui é mitologia, né? Seria um mito de como teria surgido essa crença desses deuses, né? Aí vocês têm um pouquinho aqui, pessoal, na página 429, dos Jogos Olímpicos aí, né? Que tem homenagem aos deuses também, né? Casualmente, cada jogo olímpico homenageava um deus, né? Celebrados a cada 4 anos, com duração de 5 dias, né, realizados no santuário de Olímpia, né, em homenagem a Zeus. Aí o nome Olimpíadas, né? Durante esse período, realizavam duas atividades diferentes, as oferendas e as competições, né? Ou seja, homenagear os deuses e as competições. Podiam participar das competições todos os gregos livres de nascimento que não tivessem algum tipo de condenação, estando excluídos aí os escravos, estrangeiros e mulheres. Ao final dos jogos, os vencedores usavam uma coroa de louros, né? Usavam aquela coroa de louros para representar o vitorioso, e ofereciam um sacrifício a Zeus. Depois participavam de um banquete, né? Muita comida para fazer, para comer, com a interpretação de cantos especialmente compostos pela ocasião, né, por um poeta renomado. Ou seja, era uma cerimônia bem grande a abertura dessas Olimpíadas, né? Daí o nome Olimpíadas, né, vem de Olímpia aí, né? Os povos gregos foram os primeiros povos aí que fizeram os jogos dessa maneira que a gente conhece aí, mas vem mais na era moderna, mas na antiguidade já tinham jogos diferentes aí que eles competiam. Além dos deuses gregos, também acreditavam na existência de heróis, seres nascidos da união entre deuses, né, e deus ou deusas aí com seres humanos, né? No caso do Hércules, né? O Hércules é um semideus. Se você já viu a história do Hércules, até na Disney, se você tem um desenho da Disney que fala do Hércules, o Hércules é uma mistura de Deus e humano, né? Então ele é um semideus, né? A mitologia grega narra histórias de aventuras protagonizadas por deuses e heróis. Então você vê que a mitologia grega, ela evolui tanto, ela fala de tanta coisa, né? Surgimento dos deuses, cada deus de um ponto. E o interessante também, galera, é que os Jogos Olímpicos aqui, eles homenageavam os deuses também, tá? Então toda praticamente civilização grega antiga tinha aí, muito a ver o seu dia a dia, o seu cotidiano, com as crenças, né, no politeísmo deles, tá, pessoal? Na próxima aula eu vou explicar para vocês aí sobre a parte da cultura na Grécia Antiga, tá? Vou falar mais detalhes para vocês, né? Por enquanto, pessoal, vai anotando no caderno os pontos mais importantes que vocês viram, para a gente na próxima aula falar da cultura na Grécia Antiga, beleza? Qualquer dúvida aí, pessoal, me chama no WhatsApp, vocês podem participar do plantão, tirar as dúvidas aí, conversar bastante, a gente faz uma revisão no plantão, tá? Muito bom também, o plantão ajuda muito a entender a matéria. E a gente vai dando sequência no conteúdo, tá? Pessoal do sexto ano, obrigado pela atenção e até a nossa próxima aula de história. Valeu, galera, até mais!